Panetone e chocotone não pode faltar no Natal, né, gente? Eu particularmente sou apaixonada e hoje temos duas versões incríveis usando um pote. Você pode vender, pode dar de presente, pode ser um amigo oculto e vai ser com a Balduco. Eles têm uma linha completa e vamos fazer os tradicionais chocotone e panetone. Olha só. Ó, serão duas versões clássicas, com chocotone e com panetone. A versão panetone vai ser com brigadeiro branco e o chocotone vai ser com brigadeiro preto. E vamos fazer dois bolos no pote incríveis com os nossos chocotones e panetones deliciosos da Balduco. Olha só. Colocados os três ingredientes, agora é só misturar até dar aquele famoso ponto de brigadeiro. Chegamos naquele ponto de brigadeiro, na verdade é um pouquinho antes do ponto de brigadeiro, porque assim que esfriar ele vai dar uma endurecida novamente, tá bom? E aí assim que esfriar vamos começar o nosso brigadeiro preto e depois a montagem. Enquanto o nosso brigadeiro branco esfria, a gente vai fazer agora o brigadeiro preto, clássico também. Pontinho de brigadeiro, agora versão preta, e é o seguinte, você pode deixar até virar um mousse assim, é um pouquinho antes do ponto de enrolar. E aí é só deixar esfriar os dois brigadeiros e vamos montar com o nosso chocotone e panetone da Balduco. Vamos abrir agora o nosso panetone com frutas e vamos fazer cortes circulares para poder montar pedacinhos no nosso pote e fazer aquela sobremesa especial. É até um presente, gente, tão lindo. Olha só. Fatias do panetone pronto. Agora é a versão do chocotone da Balduco. E aí, pessoal, depois de cortado, é só montar e fica a coisa mais linda. Olha só. Pessoal, agora é a hora da montagem, é o seguinte, nós vamos intercalar primeiro com o nosso panetone e chocotone, o brigadeiro, mais uma camada de panetone ou chocotone e vamos finalizar com uma decoração linda, olha só. Panetone e chocotone no pote, gente, olha que versão mais incrível, a gente acaba comendo da mesma forma, apesar de ser maravilhoso já, a gente pode colocar a criatividade em jogo e fazer uma coisa que pode ser para vender, para dar de presente, olha como que fica lindo, eu vou escolher o branco aqui, vou provar, eu já desejo a vocês um Feliz Natal, façam, depois me contem o que vocês acharam.